dia, terceiro ano! Hoje é terça-feira. Vamos iniciar com a nossa aula de português de hoje, ok? A nossa aula hoje será no livro Caligrafia, páginas 42 e 43. Vamos estudar hoje o som do X. Na página 42, temos esse texto aí. Então, é muito importante que todos façam a leitura individual. Tia Rosângela vai ler, mas todos precisam fazer sua leitura, ok? Então, vamos lá, leia. O X é uma letra muito xereta e exibida. Vira e mexe, muda o som. Pirex, explosão e encherida. Então, vocês perceberam, pessoal, que aí no texto aparece várias palavras escritas com X. Elas são escritas com X, mas o som é diferente. Vamos lá. Nós temos a palavra xereta, é escrita com X, mas o som é de CH. A palavra exibida é escrita com X, mas o som é de Z. Temos aí mexe, escrita com X, mas o som é de CH. Pirex. Pirex é escrito com X. Vejam só a pronúncia. Pirex. É muito importante você pronunciar a palavra para você identificar o som do X. Pirex é escrita com X, mas tem som de CS. Explosão. Explosão é escrita com X, mas tem som de S. E encherida. Encherida é escrita com X, mas tem som de CH. Então, pessoal, vocês perceberam aí, né? O X, ele tem som de S, SS, CS, CH e Z. A escrita é com X, mas o som muda. Pode ser de S, de SS, CS, CH e Z. Vamos agora, pessoal, alguns exemplos de palavras X com som de S. Atenção, pessoal. Antes das consoantes, o X tem o som de S. Então, vamos a alguns exemplos. Nós temos aí cesta, cesto, têxtil, texto, textual, contexto, expansão, expectativa, experiência, experiente, experimentar, expirar. Tia Rosângela, tem mais algumas palavras? Sim, pessoal. Esses são alguns exemplos. Vocês viram aí que o X vem antes das consoantes, não é? Agora temos aí alguns exemplos de palavras escritas com X, mas com o som de SS. Máximo, auxílio, próximo, trouxe, aproximação e auxiliar. São palavras escritas com X com som de SS. Agora eu trouxe alguns exemplos de palavras com X com som de Z. Vamos à leitura. Exótico, exagero, exato, executar, exorcizar, exame, êxito, exausto e exibir, escritas com X com som de Z. Agora, pessoal, vamos aos exemplos das palavras escritas com X com som de CS. Vamos à leitura. Tóxico, anexo, axila, asfixia, convexo, complexo, maxilar, fluxo, reflexo e reflexão.
escritas com X com som de CS. Agora vamos aos exemplos das palavras escritas com X com som de CH. Xingar, bruxa, mexer, baixo, puxar, enxergar, lixo, faixa, enxugar, enxerido, frouxo e ameixa. São palavras escritas com X com som de CH. Temos agora algumas palavras onde nós vamos separá-las de acordo com o som do X. Elas são escritas com X, mas elas têm som de CH, de Z, de S e de CS. Tia Rosângela, como é que eu vou saber? Pessoal, uma dica. Pronuncia a palavra antes de distribuí-la de acordo com os sons. Pronuncia primeiro a palavra. Então, eu tenho as palavras xereta, exibida, mexe, pirex, explosão, enxerida, texto, exato, táxi, máximo, reflexo e exame. Agora nós vamos separá-las. Primeiro vamos começar com as palavras escritas com X e som de CH. Quais são elas? Xereta, mexe e enxerida. Elas estão aonde, tia Rosângela? Dentro do retângulo aí acima. Agora vamos separar as palavras escritas com X e tem som de Z. São elas exibida, exato, veja só a pronúncia, ó. Tem som de Z, exato e exame. Vamos agora para as palavras escritas com X, som de S. Essa daí a tia deu uma dica, né, pessoal? Vem antes de quê? Antes de uma consoante. São elas explosão, texto, olha só, texto. O X tem som de S. Máximo. Agora vamos para as palavras escritas com X, som de CS. Vamos pronunciar as palavras. Quais são elas? Pirex, ó, pirex, som de CS. Táxi, som de CS. E reflexo. Nós só vamos descobrir os sons do X se pronunciarmos as palavras bem direitinho, ok? Agora vamos para a agenda, pessoal. Na agenda, nós temos uma atividade onde vocês vão resolver o livro Caligrafia, páginas 42 e 43. Um abraço no seu coração, um belo dia e até a próxima aula.